Pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho de bruxismo. Você sabia que bruxismo é uma doença? Uma doença que começa lá na parte emocional e que cada vez mais está afetando as pessoas, seja jovens, crianças, velhos, idosos. Isso é uma consequência do quê? Ansiedade, depressão, estresse, toda essa correria que a gente está vivendo. Então o bruxismo, ele é 100% emocional. O bruxismo, se a gente não cuidar da nossa parte emocional, da nossa parte espiritual, meus amigos, a gente vai estar tampando o sol com a peneira. Nós vamos estar tratando consequência e muitas vezes não a causa. Eu tenho um bruxismo violento. Então, tratar bruxismo é complicado. Não é somente uma placa, tá? Não é somente uma restauração. É falar de parte emocional, de parte espiritual, tá? Cuida bem disso em você, tá bom?